Falasse tudo que eu penso, nem família eu tinha mais. Embora a vida seja complicada, meu cabelo é lindo. É duro ser feia, mas eu aguento. Nada contra, mas eu te atropelaria. Um dia cambada, uma vontade de morrer, cê é louco. Se dormir é bom, imagina morrer. Ser pobre acaba com o meu estilo. Eu sou uma pessoa atraente, atraio problemas e gente doida. Maravilhoso! Bom dia, vizinho! Dá bom dia pra sua mãe, aquela cachorra!